Seu Jornal da Manhã, 8h18, nós vamos ir trazendo já a previsão do tempo para todo o nosso território nacional. Vamos trazer a Amanda Sampaio, direto do Instituto Climatempo, saber como vai ficar essa terça-feira em todo o Brasil. Vamos acompanhar, são 8h18 agora. Outubro começou com bastante chuva no Rio Grande do Sul. Segundo dados do Instituto Nacional de Meteorologia, entre o dia 1 e 6 de outubro, choveu 106,9 milímetros em Porto Alegre. Isso representa 77% da média climatológica de todo o mês. Nas demais capitais da região, a situação foi bem diferente. Curitiba acumulou apenas 4% da média e Florianópolis não teve registro de chuva até agora. Para esta terça-feira, o predomínio será de sol na região sul e não chove em nenhuma capital. Curitiba até fica com um pouco mais de nebulosidade, mas também sem chuva. A previsão é de tempo firme no sul e oeste de Mato Grosso do Sul, Espírito Santo, centro-norte de Minas Gerais e grande parte do Nordeste. Chove de forma passageira entre o leste de Pernambuco e o norte capixaba. Aqui no litoral da Bahia, o céu fica com mais nebulosidade e a chuva ocorre de forma mais frequente, com até moderada intensidade. Chove a qualquer hora e há risco de chuva forte no centro-norte do Amazonas, em Roraima, Grande Rio, sul de Minas Gerais e centro-leste de São Paulo. No Grande Rio, a chuva se intensifica ao longo do dia e o risco de temporais será maior no período da noite. Já no leste paulista, a previsão é de céu bem encoberto, temperatura amena e chuva de moderada até forte intensidade em alguns momentos. As demais áreas do país terão uma terça-feira ensolarada, com pancadas de chuva entre a tarde e a noite. Em pontos isolados, há risco de temporais. A mínima prevista para Curitiba nesta terça-feira é de 14 graus, 16 em São Paulo e 18 em Belo Horizonte. A máxima prevista para o Rio de Janeiro é de 26 graus, 31 em Brasília e 30 graus em Manaus. E hoje foi a Maíra, né, que apresentou aí o Climatempo. Está aí o mapa para todo o nosso Brasil. E agora vamos falar da cidade de Iturama. Me dê imagens do céu de Iturama nessa nossa manhã. Você está aí acompanhando com a gente. Nós teremos hoje aqui, segundo as informações do Instituto Climatempo, a seguinte previsão: sol e aumentos de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e também à noite. A temperatura mínima é de 19 graus, a máxima é de 30 graus para hoje. A umidade relativa do ar, a mínima 31, a máxima de 67%. Nós temos aqui a possibilidade de 90% de chuva, e chuva de 25 milímetros para hoje aqui na cidade de Iturama. Já choviscou na madrugada e você está vendo as imagens do céu de Iturama nessa manhã, né? Está aí um céu bonito, bastante nuvens, e estamos aguardando mais chuvas ainda para o dia de hoje.